confetti. Shopping done today? Thanks for taking us along. She's a good girl. Loves her mom. Loves Jesus. In America too. She's a good girl. She's crazy about Elvis. Loves yourself. Está um bocadinho aí do interior aqui de Massachusetts. Voltando pra New Jersey, daqui umas 6 horas eu tô lá. 6, 7 horas da noite eu tô lá. Saindo aqui agora. Hoje o dia foi correr, hein? Hoje o dia eu corri 16 horas hoje. Eu meti no patrão hoje, 16 horas hoje. Também trabalhei igual um cavalo hoje. Tô esperto que tem uma polícia atrás de mim. We'll be right back.
Ventura Boulevard. And all the bad boys are standing in the shadow, and the good girls are all with broken hearts. Come free me, free falling. Yeah, free, free falling. Até o próximo vídeo. Até outro próximo vídeo, ok? Beleza?